Fala aí, galera. Vim aqui na perto de Horizontina. É um local que eu já queria conhecer há tempos. É a cascata do Rio Buricá. E por mais que choveu e a água tá suja, mas o local é lindo. Eu vou virar a câmera agora e daí vocês vão dar uma olhada na grandiosidade que é isso aqui. Algum louco já morreu afogado aqui. Pelo que eu vi, essa trilhazinha aqui leva até na base ali embaixo. O rio tá aqui, ó. Então eu vou ir ligeirinho caminhando, que eu ainda tenho. Quero ver se consigo fazer mais dois locais hoje. Mas é bonito, cara, o lugar. Pena que é. Dá pra ter vindo de moto aqui, cara. Eu acho que rascainha. O pessoal faz um acampamento. Vai dar pra descer, cara. Ah, que lugar bonito. Vamos ver se eu acho um trilhozinho mais fácil que dê pra chegar nas pedras. Ó, o rio. Eu queria chegar lá quase, cara. Mas pra cá eu acho que eu vi um trilhozinho. Eu vou tirar uma foto daqui. Aqui assim, ó, nessa região aqui, toda essa região, até aqui eu acho, se eu não me engano, dá uns 40, quase 50 metros de profundidade com bastante redemoinhos, que até é difícil passar um ano que não tem alguém que não acaba morrendo aqui, afogado. Porque é muita turbulência, mesmo quando o nível está mais baixo. E acaba, por mais que sabe nadar, não consegue voltar, porque a água é muito forte aqui. Só para vocês terem uma ideia, ó. Ela parece que ela te leva e te puxa ao mesmo tempo. Muita gente diz que é besteira e tal, mas nesse tempo que nós estamos sofrendo com essas doenças, com essa pandemia, o que me faz ainda, sabe, o coração bater mais forte é o cara ter essa conexão com isso aqui, cara. Pra mim não tem coisa melhor do que eu pegar a moto, vir pro meio do mato, vir pra beira de um rio, conhecer um local diferente. Cara, eu me emociono com isso aqui porque é um lugar bonito. E é como eu sempre digo, tu não precisa
Tu não precisa ir numa igreja e coisa pra tu acreditar que Deus existe. Basta tu vir pra um lugar desse e tu sabe que ele existe. Porque olha, olha a beleza que aqui, o jeito que foi criado, cara. Isso aqui foi feito à mão, parece. É coisa mais linda. E eu quero tentar voltar aqui num dia que tiver mais seco, com a água limpa. E pelo menos dar um biquinho onde é que é mais seguro. Então vou tocar o barco, que eu ainda quero chegar no outro local aqui. E vamos embora. Valeu, gurizada. Até mais.